novo lançamento do Sebrae São Paulo é o curso Empreenda, um conjunto de práticas e comportamentos empreendedores que promete transformar o negócio daqueles que participam do projeto. O Sebrae percebeu, nós percebemos nesse ano passado, que havia uma lacuna entre o comportamento empreendedor e as ferramentas de gestão que já existem no mercado e no próprio Sebrae. Então, o Empreenda veio unindo as ferramentas empreendedoras e o comportamento do empreendedor de sucesso, que é tão importante para quem está montando e até gerindo já o seu negócio. Como nós queríamos, né, dar o enfoque nos comportamentos empreendedores e também levar para esse participante ferramentas inovadoras, práticas, né, de gestão, nós trabalhamos e foi desenvolvido com o olhar da metodologia Flow. O que isso quer dizer, né? A metodologia Flow, ela coloca esse participante numa condição de enfrentar um desafio que é dado e desenvolver a competência necessária para encarar esse desafio. A primeira turma dividiu suas experiências e mostrou como o projeto é capaz de transformar não apenas seus negócios, mas suas almas empreendedoras. Me ajudou a organizar a linha de raciocínio mesmo, de todos os serviços que eu queria oferecer. Mudou muita coisa, desde uma besteirinha como, por exemplo, o nome de um serviço que eu ia oferecer, até os serviços em si, algumas coisas que eu tinha na cabeça e que a gente descobriu que não ia funcionar, outras que surgiram de ideias mesmo durante o curso. Então, formatou praticamente todo o meu negócio hoje. Ele me deu ferramentas para que eu possa realmente assim, me aperfeiçoar como um ser humano e como profissional e como empreendedora. A troca de experiências mostrou que o Empreenda oferece um fluxo de aprendizagem único, que contribui para todo tipo de negócio. Estou me reconhecendo como uma pessoa diferente. Esses 5 dias aqui foram 5 dias maravilhosos. Eu consegui assim, desenvolver uma coisa que estava dentro de mim que eu desconhecia, né? Então vai ser uma coisa muito legal mesmo. Eu agradeço muito ao Sebrae por ter dado essa oportunidade, estar aqui com toda essa turma, não só o Sebrae, com todos os meus companheiros aqui, poder ajudar nessa nova jornada, né, de negócios, né?